E aí, galera, sejam bem-vindos a mais um Let's Play, o jogo da vez. Vocês viram aí que é Prince of Persia: The True Thrones, nossa continuação da trilogia aqui, da saga que nós estamos fazendo, Prince of Persia, o terceiro da trilogia Sands of Time. Então vamos aqui, estamos começando para eleger o seu perfil. Eu já fiz o meu aqui, então vamos eleger. Estou jogando no PC. E eu não baixei esse jogo, eu comprei o jogo, tá bem baratinho mesmo. Eu comprei no site da Nuvem. Eu vou deixar na descrição aí pra vocês, se quiserem lá também adquirir o jogo e jogar comigo. Vocês façam isso, que será de bom grado tê-los comigo aqui jogando Prince of Persia: The True Thrones. Vai ser da hora. Então, estamos no menu principal. Eu vou deixar o jogo em espanhol. É, como vocês sabem, aqui no canal eu gosto de trazer traduzido, dublado, legendado ou em espanhol para a gente conseguir entender o que está acontecendo no jogo. Que eu entendo um pouco mais espanhol do que inglês, então eu prefiro jogar em espanhol, tá? Então sem mimimi aí dos haters malditos, sem mimimi que aqui é assim. Você quer assistir, assiste. Não quer assistir, não assiste. Então o negócio é esse. Vamos aqui, opções. Vamos ver como eu deixei aqui, ó. Gráficos. Eu deixei 1280 por 720, 32, né? Gama deixei assim, não mexi. Gráfico básico tá assim. O avançado está desse jeito aqui. Se você quiser configurar aí igual, ou se o seu PC for mais foda que o meu aí, você deixa foda. O meu não é, então vai ficar assim. Faz tempo que eu não gravo jogo do PC, tá, galera? Então vai ficar desse jeito, também não atualizei minhas peças do PC, então vai ficar assim. Vou voltar aqui. Aqui você muda o seu perfil. Os extras são os extras do jogo, algumas coisas legais para se ver. Não convém, no caso, na nossa série. Então vamos dar início em nova partida. Vamos jogar sempre no normal. E vamos para a história. Todos cometemos errores, algunos pequeños, otros grandes. Pero su error, cargado de inocencia y promovido por el orgullo, fue el más grande y terrible de todos. Todo lo que es mío. No puedes cambiar tu destino. Algunos creen que cuando el príncipe viajó a la Isla del Tiempo para escapar de la muerte y regresó solo, el amuleto destruido, el Dahaka sometido, la emperatriz muerta. Por fin el príncipe era libre, pero no fue así como sucedió. La verdad es que eligió salvarme de mi destino. Con ello me liberó. Y nos condenó a todos. Príncipe, de todos los futuros posibles, este era el más prometedor, pero algo ha cambiado. No os preocupéis, Kailina. Ningún mal os aguarda en Babilonia. Os lo prometo. Mirad, casi estamos en casa. Ah!
Mientras nuestro barco se hundía en el puerto, el príncipe vio que estaba en una ciudad muy distinta a la que había dejado atrás. Los muelles donde solía comerciar estaban diezmados. Toldos ensangrentados y puertas destrozadas era cuanto quedaba para darle la bienvenida. Toda la gente, mercaderes, pescadores, vagabundos, había desaparecido. Otros habían ocupado su lugar. Beleza, estamos no controle do príncipe, que não tem nome novamente. Então, estamos no controle do Broly. Bom, o que aconteceu que ele voltou para a Babilônia, aqui na casa dele, né? E tá tudo destruído. Está em plena guerra. E se vocês viram o Let's Play passado, do Art of Written, nós não fizemos o final perfeito, né? Porém, eu mostrei para vocês o final perfeito, que ele salva a Kailin, a Imperatriz do Tempo, eles voltam juntos e as areias não são criadas. Então não tem porquê tá acontecendo tudo isso. E vamos descobrir o que tá acontecendo, né? El príncipe avanzó por la región devastada, perseguido por visiones del pasado. De la taberna del puerto, donde había pasado tantas largas veladas, solo quedaban cenizas. La orgullosa armada Babilonia, a la que solía dar la bienvenida, yacía rota y desvencijada en el fondo del Éufrates. Tenemos una narrativa, ¿no? De una mujer contando ahí a nuestra jogatina, lo que está aconteciendo. Y es eso mismo, ¿no? Él está sorpreso porque él voltó y está en plena guerra. ¿Mas por qué si él destruyó las areas? Elas nunca fueron criadas. Entonces, ¿por qué que está así, ¿no? Oh, fuck. Bom, aqui os movimentos são ensinados, é os mesmos movimentos de Prince of Persia Sands of Time, Prince of Persia Water Within. Então, se vocês quiserem saber de alguma coisa sobre movimentação, assista os Let's Plays passados que eu falo tudo lá. Não vou explicar aqui de novo, e como eu estou jogando no PC, não tem como eu falar para vocês arrumarem os seus joysticks como o meu. Então vocês vão vir aqui, apertar Start, vão entrar em opções. Se quiser jogar no teclado, tá aqui. Gamepad, vocês colocam o gamepad de vocês. E aqui vocês vão fazendo as configurações, tá? Vamos ver pra frente, à esquerda, tal, câmeras, tudo mais. Então eu arrumei do meu jeito aqui, que eu gosto de jogar. Você arruma do seu aí. E nós vamos seguir assim. Vamos lá, rapaz. Voltando com o Prince of Persia no canal, muitos pedidos do pessoal que curte esta saga maravilhosa, que serviu de inspiração para muitos games, inclusive God of War. Sim, God of War é inspirado seu cenário em Wario Witty. Por todas partes há indícios de batalha. Mas onde está a Guardia Babilônia? Aonde han ido todos? Não sei, príncipe, onde foi todos? Não sei. Também Assassin's Creed tem muita referência disso aqui, né? E dentre outros, né? Vamos. Ah, tô benzão ainda, hein, cara. Prince of Persia. Achei que eu ia demorar mais pra me adaptar, que eu tava muito acostumado com o Kratos. Porradeiro. Não tô não, cara. Olha só. Já chegamos perto da água. Aguinha, que passarinho não bebe. Essa não é. Ainda. Aqui é o nosso checkpoint, né? Onde nós terminaremos os vídeos em frente a essas fontes de água, tá? Pra gente ter o save. Não é agora, é na próxima que a gente vai terminar, então vamos seguir. Subir a escadinha. E o legal desse jogo foi adicionado o modo stealth. Vocês vão ver. Que loucura que ficou, velho.
cenários estão menos góticos do que o Warrior Within, mas não estão também como Sands of Time. Eles mesclaram um pouco, desta vez tiraram aquele modo gótico que estava muito sombrio, né, do Warrior Within, muita gente reclamou, e eles suavizaram um pouco aqui. ¿Por qué será que cuando ocurre un desastre, nunca tengo una espada en condiciones? Bueno, es mejor que nada. Aí o modo stealth, galera. Sonia! Sonia! Ah, moleque. Aí sim. Aí a câmera panorâmica. A gente poder olhar. Tem um cara ali embaixo. Aí, meu querido. E aí, meu querido. Vem que é nóis. Vamos seguindo, né, para saber o que aconteceu aqui em Babilônia. Porque as areias tem aquele negócio, né? As areias não foram criadas, então todos os acontecimentos que aconteceu com o príncipe em Sands of Time foram anulados, né? Nada daquilo aconteceu realmente. Isso é um problema. Olá. Pronto para morrer? Tá, né? Gosta dela. Olha. Usou chifre de Minotauro, mano. É que você curte espada na guela, diria Kratos, o menino zoeiro. Ih, rapaz. É, vem de frente então. Vamos ver se eu tô bom nas batalhas ainda. Vem, moleque. Foi. Muito bem! Rapaz! Tô em plena forma! Isso aí, bro! Vamos lá! A trilha sonora também eles deram uma suavizada, né? Não tá tão pesada igual os rockão de Warrior Within. E teve bastante reclamação, cara, Warrior Within, pela mudança que teve do Sands of Time, né? Kailina! Não! Não há maneira de entrar na cidade. Tendré que escalar esta torre de asedio y entrar desde arriba. ¿Están llevando a Kailina para dónde? Ah, tres ahora. Chega junto, chega junto. Olha o corte do menino, ó. Ay, oh, erró. Peguei otro, rapaz. Começa com os bugs aí, que vocês estão sumindo e entrando um atrás do outro aí. O negócio é esse. Bug da suruba? Ah, começou. Pô, olha lá, mano. Não é possível, daqui a pouco eu tô caindo no meio do fogo, né? Nossa, que desvio. Foi muito bonito, Matrix. Matrix ali, rapaz. O problema de configurar joystick, cara, é que o analógico nunca fica perfeito, mano. Você quer correr, não corre, é foda. Vai fazer o quê? Puedo sentir a los que han recorrido este lugar con intención de causar daño a mi familia. É.
He pasado 4 semanas en el mar. Y cada día he soñado con mi regreso a Babilonia. Pero nunca, en ninguna de mis visiones de futuro, imaginé un regreso como este. Guerra. Es la única respuesta. Pero guerra con quién? ¿Y por qué? É, ele fala que guerra é a única resposta, mas guerra com o quê e por quê? Isso que ele não tá entendendo. Olha lá o moleque ali, ó. O molecão ali, ó. Olha o molecão ali, ó. O que aconteceu? Eita porra! Rapaz! Desviou, vagabundo! Não! Ah, esses caras são chatos, cara. Cai aí. Vou sair daqui. Vou falar, vou sair daqui senão você vai bugar, cara. Caiu lá embaixo, mano. É, cair lá em cima fica difícil, né? E aí? Nossa, o que eu fiz? Sai, véi! Mano. Calma. Não, burro. Tem uns negros ali que querem pegar no stealth. Cacete, velho. Vou descer lá na frente. Isso. Vem na moralzinha, vem. Vem na moralzinha, vem. Moleque cheiroso. A outra não vai me ver. Defende agora. Defende agora. Nossa. Coisa bonita. Odeio! Odeio caixas! Odeio caixotes! Odeio saco de cereal! Eu odeio tudo! Vou pegar um arrozinho aí, né? Cerealzinho, será que é isso? Farinha. Toma uma água aqui. Devo continuar desde aqui quando regresseis? Não. Como querais. Beleza, galera. Então a gente termina o primeiro vídeo por aqui. Beleza, um pouco curto, mas sem problemas. Pretendendo fazer um pouco mais curto os vídeos. É, ou não. Eu falo, mas não consigo, cara. Uma hora eu vou acabar fazendo 40 minutos, mas vocês gostam, eu sei. E eu acho bom também fazer vídeos mais longos. Mas esse vai ficar assim. Cala a boca. Ele havia feito uma promessa. Cala a boca! Promessa que agora estava rota e sem cumprir. Igual que com seus outros erros, o príncipe pretendia corrigi-lo. Um objetivo noble, sem dúvida. Pero también egoísta. Pues su motivación era aliviar su propio dolor. ¿Terminó? ¿Terminó? ¿Puedo hablar ahora? Ah, tá bom. Então é isso, galera. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa o seu like se você gostei, que isso ajuda muito na série, a nova série aqui no canal. Prince of Persia, The True Thrones, beleza? Deixa também o seu comentário aí embaixo, que é muito importante. E é isso. Aqui é Bruno Broly. Um abraço a todos e... tchau. É isso aí, príncipe Broly. Estamos de volta, cara. É nóis. Tchau.